outra edição de Corsol em Hoben Positivo. No vai, diz nos tabec. Fácil e rápido, tô seguro. Se vou que tá bom, segura. Babo, auto, viaje e gas. Tá seguro, bubo, vou confiar de bicho. Que vontade, boy. Seguridade, te inseguro, faturidade. Que vontade, boy. Porque plano é bobida, com bicho, vou me sentar. MCB. Capsalon firmai. Mi capsalon in pronto di votante. Si buta buscando un barbershop ta aquí na Curaçao Air Supply and the Professional Barbershop Bom Meserta. Wa con heavy nos modelo na queda. Si butamos que queda mes cos, pasa cerca nos na Curaçao Air Supply and the Professional Barbershop. Nanta pela mohawk, plat, wedge, en fin, manera aboque nanta siya pabo. Llámanos na 690-7294 of 868-3873. Abrid ya luna pa ya sabra. 8 horas de menta pa 8 horas de noche. Curaçao Air Supply and the Professional Barbershop. Situa na Cuba Weg, número 5. Nós estamos sentados aqui com outro jovem positivo, Tixaira. Tixaira, bem-vindo em Corsol de Hoben Positivo. Primeiramente, quem é Tixaira? Bem, well, Tixaira é muito mulher, ativo, arriba tudo o que está. Suspenso, tensão, tudo o que está. Que tem paixão dentro de mim, dentro de mim, Tixaira. Muito mulher, simples, humilde, que vem de um barrio, maneira nossa vista de, barrio, de Boca do Pueblo. Barrio na margina, mi te vini de barrio di Cero Fortuna, cu hopi orgullo mi te visa ese, anto cu ahasi ami ave e persona comita. Ok. Tixaira, quanto anya botin, anto kiko, mane ba visa awe bota un joven, uta gusta suspenso, etc. Contanos un tiki mas yesi. Mi tin 20 anya di edad, anto mi ta activo awar aquí, den baile y actuación. Me está actuando aqui na Luna Blau, para algum ano acaba, e de La Tentação, e me está formando parte também de grupo de baile Cesario Dance Creation. Ok. A parte de ser na Bahia e de participar em um certo evento, não? Sim, me ha participado em diferentes coisas. Por de mim, 8 anos me está participando, me ha começado na Mini Miss International. Na área 2009, na área, não, na área 2009, não, 2002, na área 2010, minha sali Reina Mel, anto seguidamente Reina Tiner, primeira área para Mel, anto e não é coisa começa, como atuação, agora com minha sali Reina Mel, minha vim descobrir quem realmente me dá e que conta meu potencial, não? Ando aqui nang mi kumisa den atuasyo mi abingkay pero ang halik aki nang na Luna Blau eko sa kumita ba tapos sa skib okay mi gusto sa skib mi tao bi bonding palabra tama ando Robbie Juliana apuntra mi si mi ta interesa pa participa na Reina Grande mapisale si di kong no ando di ko mayari pa mi binyo da aki nang nanta timestery unene pa yuda skib Albert Escobar da time ser uma pessoa para ajudar a escrever alguma coisa. Quando eu vim aqui, eu me declaro até de um local, é uma sala arriba, Madrenta. Me di boa tarde, eu vim para de parte de Robbie Juliana. Quando Albert disse comigo, ok, sinta-me. Ai, sinta-me, mas eu não sei o que eu vim.
Dito si tata, guarda, okay, mito bisa ta curva. Bimbei, ta kiko ta sosiguiendo. Sì, kiko ta passando. And very, Albert dico mi ori, botami dei forma parte di Peace Pain. Ainda tinha ideia que era Peace Pain. O grupo estava chamado Peace Pain. Então, eu me sentia interessado para seguir o grupo. Nós temos alguns sketches que estava muito interessante. Naquele momento, eu estava preparando a obra Wanted. Ok. Me gusta mais o mês, mas segui o Wanted. De aí, na área 2003, aqui, ultimamente, Albert e a mami para um rol, um bem rol. Din yung obra Antigone. Mabini na si casting ko mi, dos alami waxi mi ta kwadra ko e rol. Yes. Asi ni, despes Albert di kumi yung tahayo kumi ta kwadra pa e rol. Pero masali for di production di Antigone. Despes di pari si Mang, Albert tabi almi de ak. Mi ting un rol muy grande pa wo. Mi sasi mo por karge, pero mi kepa abunga Antigone. Me digo, wow, Antígone. Kaya ito ang rol, asin na pisapa. So, may dapat tingkong ako rin na penso, okay. Right, kolastika. Yan na ako basta experience. Yan na ako wopi experience. Ando, may dapat na considera mi mes, asin na chiquito din ang banda. Ku, may dapat na punta mi mes, di berat mi ta klape sa aki. Yes. Ando, na momento ko may abini, Albert di ko mi, un exigencia mi ti. E personaje, tingko sunchi. Bota clapa assim, mi não nem pensei. Você identifica assim, tipo, desconhecidas, sí. Como não nem conhecei. No momento, não, minha era conhecida com Gregory Eustace, agora com minha Bini, para a Bayroll. Ok. Mas era conhecida com ele, para mim, sabe quem é, tá, sabe de onde está bem, para mim, tem que sonhar. Então, era aí, mas você é, ok. Mas eu aceitei, mi não, nem pensa duas vezes. Ok. Digo, nem me clapa assim, tudo o que é possível para minha era. Así de mí había un protagonista de obra Antígone, hubo un éxito. Después de ahí, cada vez que estaba con mi mami, aquí, allá, entonces, me acabo de un lugar aquí, estaba destino, porque aquí también hay obra Antígone, me había caído en estaba destino. Después se pasa algo muy chistoso. El grupo Cesario Dance Creation tiene 30 años de existencia. Okay. Pero na e momento ei ho pedi na integrante nang abai ulanda bai studia nanta tin diferente persona con nota fora do mei na e momento ei ando tapa ta acercando Carifesta 2013. Ok. Eu tava tando Suriname. Carifesta de un evento assim na grande e assim na pisa. Puta lamentável que ho pedi na corsa onde conosco. Yes. Eta un evento tamén da mais que 50 países a participar. Tem diferente lo que te trata arte de um país. Então, eu era o grupo Cesario Dance Creation e inscrevi para participar. Pero, não estava tão na meio. Então, na julho, começo de agosto, não me será baile. Então, não estava tão falta mais integrante. Não estava tão chance para mampara cast, quem sim, quem não, por baila. Não estava tão me seri, persona não por baila. Então, no momento, eu não estava tá de nada que te trata baile. Okay. Me estava tá pensando fazer algo assim, ir para o terreno de baile, mas nunca me não fazer nada com isso. Eu estava tá disso, um paixão e um talento de mim, mas escondi. Me estava tá muito bom com Miguel Ângelo, o Martes, que estava tá um dia integrante na Cesario Dance Creation. Então, no momento, eu não estava com Joe Antley, que tá ajuda um dia bailarina na de mais prestigiado de Cesario. Andava em Cresti, que estava muito bom. Estava a bailar de um outro grupo. O Cesario a pedir o grupo para Cresti bailar com ele. Diz para Carifesta só. Okay. Andava a falta de dois muito bons. Junto com andava tinha muito homem, que estava Miguel Angelo, Yuelton, David Hugo, com Rashid Felida. Okay. Outra pessoa que se por bailar. Andava a Renata pedir que Ariane Monte, com Ami, de Shire Martina, do que Ariane estava em net ela acabou de estrenar em grupo de arte que man estava em um atriba minha trobe a mim tá único que não estava tá por a dominar baile então afinal a mim tá dominei pero me não tinha experiência agora me chega Cesario se era quando se prometeu que Ariane então depois ela se era quando se comi e digo me conhece de um caminho
Y dije, sí, mi tabata de opicos, mi tabata reina Tinder en 2010, mi saco de Jesse. Y dije, no, pero me concebo de un otro camino. Entonces, yo era docente de drama, de actuación, que sea. Uh-huh. Me dijo, corma, mi reale de Antigone, ahora que viene, nada pasa bien, va a opinar una mano. Y dije, sí, mi protagonista es obra Antigone. Cesario queda con mi mantener, él queda con mi estrés de mi cara. Y dijo, mi welcome to the group. Me siento bien. ¿Está verdad o no? Sí, pues, es como ver mi asina tanto. Después que él pisa mi welcome, él va a ir a por baila. Que me debina mi actuación, asina tremendo para él. Uh-huh. Él acepta mi en su grupo, prometo que saco mi por baila. Yes. Como esta docente de drama también. Entonces, después ella que hace mi para baile, entonces ella considera comida suficiente de un baile, uh-huh. De que ahora que me está fundiendo parte. Bailarina, no sé. Ok. Entonces, de 20 años, voy a participar de así, no tanto que usted va a mirar, porque hasta gente grande, te invita arriba, vos te con aceptar 5, no te va a estar menos que por a baile. Sí. Por ejemplo. Sí. Me está. Agora que ativo também em skibi, quando me visto com amigos de skibi, me está treinando diferentes participantes para eleição. Uh-huh. Me acaba de estar de 2 finalistas de Reine Carnaval, uh-huh. De Anki. Então, me propisa para 20 anos, me tem pouco título, arriba meu número, me tem experiência. Houve experiência com o público e passarela, cenário. Uh-huh. Mita un día escritor nan más conocí ahora aquí, para lo que te trata de entrenar a joven, ¿no? Uh-huh. Más que 30 títulos acaba, okay. De ganador, primer finalista, uh-huh. De 2 finalistas, talento, para lo que te trata de talento, mayoría de mis participantes han salido ahí en el talento. Okay. Aparte de, vos te viste, vos te escritor, pero vos has que vi comedia, ¿no también para cierto elenco de comedia? No. ¿Ten? Y no ha llegado ainda. De cómo pasó, cada vez que me participa en algo, o en una obra, me te siento de manera también promedia. Sí, entonces, me te considera a mí mismo así, na, chiquito ainda, un amateur, como no te dörf de baile en grande ainda. Romeo, vou contar nós de parte aí. Nós estamos com um break, and depois, agora nós vem back, nós estamos a mais um pouco mais aqui. Nós estamos com um break, diz nós também. Fácil, rápido, tô seguro. Se vou que tá bom, segura. Babo, auto, viaja e gasta. Seguro, bobo, confia de bicho. Que mensagem, boy? Que mensagem, boy? Seguridade, te inseguro, paturidade. Que mensagem, boy? Porque plano é bobida, com bicho, vou me sentar. Que mensagem, boy? Excita-me banco, com bicho, excita-me banco. Que mensagem, boy? Excita-me banco, madura em coreano, excita-me banco. Be sure with MCB. Se você está buscando barbershop, aqui na Curaçao Air Supply and the Professional Barbershop, vamos acertar.
wa kun heavy nos modelo na keda. Si botam ki keda meskos, pasa cerca nos na Curacao Hair Supply and the Professional Barbershop. Nanta pela mohawk, plat, wedge, enfim, manera aboke nanta siya pabo. Llámanos na 690-7294 of 868-3873. Abridi jalo na payasabra, 8 ordi menta pa 8 ordi anuchi. Curacao Hair Supply and the Professional Barbershop. Situa na Cuba Weg, número 5. Kishaira away bo abisa kubo no askibi bono askibi na yusa skibi pa elenco nandi komedia grandi pero den futuro lobo ke vai hasiele mi te quiere così bota quiere così bota sicuro bono ta sicuro ainda di combo ta quiere così e no si di compa sembra mi ta un persona así na abri pa tu lo che cota bini comino sa mañana una mi porta y qué comita haciendo que a mí no te ponele como un meta, pero si algo lo mi te desea, why not? Si mi tiene el potencial y capacidad para hacer, si te de mi mamá para hacer, lo mi hacía. Ya es. Ahora, ¿qué cosa estás haciendo en la escuela? Ahora que mi no te va a ir en la escuela, okay. Me ando un rato en la escuela, digo, para sombra, mi a comenzar base escuela, uh-huh. Me pasa mi base es na na cero fortuna mes de barrio anto chei masal bai hafo okay bai mel anto na e momento e minuto pa ta sa ken mita aina ki komi ke realmente okay anto mia bai un hafo skol ku ta skol asina pisa asina mentalmente pisa mi sa ku mi tingi kapasidad pa un hafo skol pero si bono sa ki ko ke si mi sa ki ko mi ke anto si mi lo bai un vias veyo of algo otro lo mi tapa tin más tanto oportunidad riba lo que nanta activo con un havo school ando pese mi a decidir di wan durato cuando se mi mes saqui co realmente mi qué hace con mi vida ante ver iba mi cara mi school okay eso ver aquí mirando bo que va a school nang di arte que se no riba te va volando riba posigi que hay botin pensat va gracias saqui Así no me acaba mi escuela, pues me no acaba mi avo ahí, uh-huh. Y tengo que acabar mi avo, entonces después me hace saque. Ok, Dios, te quiero mañana con Dios que lo bota, te quiero con mi esportivo elenco de comedia, sí. Como bien con cierto trama, action. Ese también seguro de en plan, mirando por día para día mi talla, más conocimiento y más connection de el mundo de actuación. Me conocí así de tanto ende, ahora aquí, actualmente, lo nota difícil para armar un elenco. Seguro, y seguro también mirando que hobby ya no sobe la nota haya oportunidad para llegar a Sinaleo. Entonces, a mi team es aquí de mi mano, por una, otro joven a un chance. Y te quiero seguro lo mío así y compartir esa aquí con Snan que tiene el talento y el don pase. Tenía que me encontrar pues, mirando a vos como joven, mirando a vos, te comprende, of no soy joven, te comprende, no soy joven, o bau de otro más mío, gente grande te mira, es joven de futuro, of mirando es joven ahora que mes. ¿Con a vos lo va a dejar pensar aquí? ¿Con lo va a dejar con él? Pa tok trek e hobe nang pa buto nang tok ding e bong kamina permite kere e secreto di vita talento ta conocemos mes anto conocemos mes y busca dembo simpleza sensibilidad y pasión esa que nanta lo que kuta y babo na bo talento y bo pasión nang lo que ku realmente bo que hace cuando me te quiere, es promesa apta cuando se va mes. Pues para mí, lo que está más importante está es joven cuando se su mes. Sa kiko es que hace, kiko es por hace. Pues hoy vivía nota que hace es cosa tan importante, pero kiko es por hace. Pues yo tengo joven que hace actuación, pero no por hace es aquí. Pero ahorita na a mí, para ayudar a mí y que ya no arriba el proceso, kiko bo por así no exacta más mío pavo quizás baile está más interesante pavo algo otro estudio nivel más alto manera economía está de un banco etcétera tin cosas que no está cuadra con otro entonces tin pensamiento no
un joven que busca en su mes, pasa aquí con aquel hora. Pero mirando, tú eres joven ahora aquí, tiene hobby, tiene potencial por estar arriba bailamento, cantamiento, actuación, ballet, lo que sea. Pero hobby de nosotros tiene miedo de expresar en el mes, de sentido que vos te miras con otro joven y dices, aquí que mucho está así. Vos te comprendes, nanta, no es cultura, está hobby de trapa otro. Dona un mensaje, me quiero dar un mensaje a el joven, y va a tocar, quita el miedo y hace lo que no tiene ganas de hacer. No worry con otro joven. Bueno, la manera que me acaba, joven, esta es la de un mes. Esta es algo interno que no tengo busca de unos meses. Anto, Tishaira siempre a busca para estar un ejemplo. Mi no a pensa nunca para estar aquí, ni a nota para estar un meta. Mi a caí aquí para ángeles, pero ángeles me a bien caí aquí. Entonces, mi ve quiere conocer un mes, y para mí está. Anto, está un ejemplo, así a mí perseverar, luchas y sacrificar. Más tanto sacrificar. Yes. O sea, tengo cosas que vos piensas, no estás de acuerdo con él. Pero vos me dices a quién vota y qué vos qué para perseverar y ves aquí para vos por lograr. Yes. Mi mes, por ejemplo, mi también di un barrio, manera ser fortuna, que ya tiene un mal nombre. Si me lo estaba a permitir para estar aquí, para mí, pero lo no ha alcanzado nada. Mi también di algún mayor, mi mamá y mi tata, está hopi estrengo, hopi fofelo. Si me lo permití para no descurajarme, lo no ha alcanzado nada. Yes. Y no te avisa cuando no te apoyamos. Seguro, mami y papi, no son grandes para vos, no te apoyamos enormemente. Mi mamá, cada un participante con mi tata, mi mamá te dio mi telat con mi, yo da mi trari para no traje, yo da mi trari para no artefacto no con andi misteri riba stage. Ando mi tata ta e persona que te guía mi espiritualmente. Cuara riba no pregunta no, cuara cuando no kiko, esa que te bom pa boa si 30 al cos con andi me, nanta biba e pasión con mi. Pero si, por ejemplo, en baile, mi tengo bisipaya no, hobby cortico. Yes. E nang mi quería llegar con mi mamá, turdo sin pánico, jesaki. Yes. De actuación me llegué un rol de manera drumi con mi jefe. Mi mestera graba el shot aquí. Mi no avisa mi mamá. Y alaga mi mamá pingua que obra, ando pa e mira e cos. Di compa so den actuación din asina tanto ora ku bota graba, bota din kue asina tanto shot. Kusi mi avisa mi mamá mas y tal, así tal, mas y tal. Eta han ya completamente un otro bel di lo que realmente e costa. Ando si mi permiti esta aquí, esta quebrami emocionalmente, porque mi mamá te sunco te visa, bota sali foi casa, of course, no ta sali foi casa. Yes. Ando na momento que visa mi no ta sali, mi no por sali. Ando no tin excuse tampoco. No tin excuse que men si e visa mi no ta sali, mi no por visa, hey, riba mi mes mi tabayasi esa. Yes. Mi tinko la que vini, vino aquí con realmente su yuta siendo, ando pa e porta proud di mi, pa e por, pa e por viva, ku e e cosmos cos ku ami ta biba kone di shaira toh mo ti mo bisa di pos tren hate ku bo mama i bota bata ta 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 bata lo bot bota e persona ku bota ore ku se imagina mo nan ta bata la gabo asi lo ke bo ke sigur ku si ken ta ti shaira ore ke no si un no ta bata ke mira e ti shaira e sigur ku si biniendo di e bario ku mi ta bini si exactamente danki na mi mayor nan ku sempre ta bata bo pi stren ku mi ku mi alogra di ta que mi ta. Yes. Sei ta. Mi piano sono tengo bringa nos mayor nan, paso nan saki con nan ke pa nan yu. Pero e mayor nan di a vendia. Viniendo a mi ta mire mas tanto di generation nan ko ta cambia, no? Exactamente. Mayor nan ko ta ba ta hobi streng con nan yu nan. E yu nan ta bini hobi liberal. Di kon paso nan ke ta otro foi nan mayor nan. Yes. Anto yu nan liberal ta creia maior nan streng. Então que com a mim que é para meu futuro, esse é a pergunta que me tem com assim mês vindo de algum maior streng. Então me vim descobrir o que via é a falta de comunicação. Exatamente. De como tá liberal como eu se me não visa me eu de como tá liberal com ele, eu não tô compreender é para que com como tá do nele é liberdade. Yes. Se me tá streng como eu e me não visa ele de como tá streng com ele, me não tá guiando na é o que com me quepa é tá. Yes.
just. Anteriori mi avvin descubrir de mi mesco, mi queda un mayor liberal como yo, pero también mi queda punto de estrés. Yes. Paso esa que te guiaba, seguro es persona, un mío persona para mañana. Mm-hmm. Just hace lo que boque, basta tiene un límite. Sí. Ese es el límite. Ah, mi también lo está haciendo un buen manera para que y un año que también ahora aquí digo. Pues sombra, pero te pisa mucho estrés ahora aquí, ahora bueno, es de 2014, no es no tan 89 más, ni año 80. Entonces, ahora aquí, corso a virar enteramente otra manera por de antes. Y me te pisa, porque por algún mue, será no voy a la manera no te pisa, y por mi chance que no hay para pula, fui yo coche, no te hace un costo, me te quiere ni un mayor lo no quepa y un no hace. Y botín todo la ganan sale fe de coach pero todo explica nan na una manera de cómo no que para tal día vos sale fe de coach me te quiere e obe nan lo comprendemos más menos sí seguro que sí mi hay obi oportunidad para ta liber mi mamá obi ya ahora que cansa de ta estren que mira como ta rebeldía yo era te pensa a mí hace lo que vos quiere. Entonces, en un momento me di pensa, ¿qué corre realmente mi qué? Yes. ¿Qué con mi qué? Yes. Mi qué está en mucha nan comida mira de un barrio, of riba calle, mi qué está manera nan, of mi qué está mi mes. Entonces, ese mientras qué está para arriba, pa un joven positivo, y me se busca internamente quién está. Seguro que sí. Y ya era lamentablemente nos llegan a nos punto final de entrevista aquí. Pero todo tan chiquito, muy cortico, me quiero dar un mensaje a nosotros, no que te pese a trabajar con nosotros aquí. Ok. Muy bien. Para quien está siempre, busca internamente quien está. Entonces, demostra eso aquí abiertamente en el mundo. No necesariamente me cierta gente no que tiene que saber de cosas, pero cualquier amistad, cualquier docente, whatever. Esa que no por guiar una un millón mañana. Es persona que siempre te demo lado, tener y tengo confianza, lo que realmente te viva de bo. Paso y por ayudar para llegar a la conexión, para poder llegar a un más leo. Entonces, a votar un joven positivo, para siempre, que te comienza mentalmente, descubrir qué cosa es el pensamiento, qué cosa es bueno y malo, separar lo que está bueno por lo que está malo. Nunca no vai contra de bom maior, não? Que me, me te quero mandar suficiente mensagem. Separar cabrito por de carne, mas nem vela da visa. Me te quero mandar suficiente mensagem, te quero na água aqui, para buscar o Eden, não? E saquem você. Já era dia mais, mais adiante para a invitação. Eu te espero de boa lembrar, a trove dia mais de um curso de positivo. Seguro que sim, já era até para largo e tem opicos mais. Televidente não nos quita. Un chis nos tabe con más de un corso de un joven positivo. MCB de Bob Brother, llamé por banco amigo. Fácil, rápido, todo seguro. Si vos que te pon segura, babo auto viaje y gas. Está seguro, bubo, bo, confía de bicho. ¿Qué pasa, Jay? Sita mi banco com bicho, sita mi banco, sita mi banco, maduro em Coreia, sita mi banco. Be sure with MCB. Mi capsalón y pronto digo también.
ahora que nos está con Chandler over the media bootcamp. Chandler, bom venido en corso que Hoben Positivo. Danke, Nikki. Para mí es un placer de marte también en vuestro programa. Chandler, contanos, ¿qué es la media bootcamp? Bueno, media bootcamp básicamente está un semana intensivo tocante media, también de participante na lo por vecinha, hobby más tocante de gravação, sacamento de portrait, filma, cinematografia, motion graphic, visual effects e hobby más. Chandler, como media bootcamp alanta? Bom, você sabe que me tenho que explicar de forma aqui. Basicamente, media por influenciar a gente. Tudo o que você mira cedo na televisão, of na rádio, of online, é por influenciar. Então, nós reparar que agora aqui, o que é negativo está adiantando na media. Okay. Então, nós provamos como por influenciar a media positivamente. Okay. Então, minha irmã estuda na Holanda, mas com 7 anos, ela estuda broadcasting. Então, nós reparamos que não tinha um semana de seminário que ainda poderia ser profissional junto, que por vindo na mais treino e lesta no canto média. Então, tinha a ideia aqui a Landa, que vem de uno, para ajudar a influenciar a média positivamente. Dois, não tinha um semana assim atualmente agora aqui na Corsão. Ok. Como entender o projeto aqui está de outro? Está um school de inter ano, ou está de um semana, um luna? Que tipo de gente vai participar contra o nosso tipo de gente? Ok, Media Bootcamp basicamente está um semana de seminário intensivo, essa aqui vai tomar lugar em julho, está correndo de 7 para dia 3 de julho, de qual está acaba dia 12, pelo dia 3 à noite nós vamos ter um closing ceremony. Okay. Media Bootcamp também toma lugar basicamente na edifício de igreja de Nilson, net na escola de Mbanda, na Nilson College, então treino por participar, treino que tem um... Que gosta de media também por participar. Preciso. Que conta lo que a gente não cobre media bootcamp lo vai esperar o dia aí? Bom, media bootcamp basicamente lo vai ter um semana que vem cargar. Lo vai ter uma marcha, hobby cosmos, nós temos algum orador que está bem. Tem um guy Arton Trump também completamente fora de Aruba, ele vai papia hobby over de fotografia e so mas greatness, pero também vai ter Sebastian Colasso, ele bola bem completamente fora de Chile. Você tem via Orbita Walk HBO, ando bater mere louco também é beira assim, né? O number direct literatura é costa aqui. Na tem um site, pode até interessante para nós televidente na Walk, é da Fields.tv. Ando bater mere com nada atrás com Coca-Cola, nanta trago Sony, Android, hobby de e companhia na renombra na Corso. Também de tá algo que basicamente tá hobby interessante e um privilégio para nós mais de ter na Corso. Ok. Quanto anha a começar a Media Bootcamp? Bom, é anha que tá é de 2 anos que nós vamos organizar Media Bootcamp. Okay. Então, tá anha passada para é promébia, qual tá para um êxito tremendo. Para esta coisa é interessante, nós temos um highlight, porque se o Bob permite, nós pelaga na Wato Rato, então acaba nosso bem-vindo aqui hoje. Seguro? Okay, great. Enjoy it.
este man aquí que me pasa, ¿qué cultura es participante en la jana? Bom, na final de seminário, todo participante tem certificado. Então, eles também se não participar, no máximo 80% do inteiro seminário não tem medalha também. Que comportamento é 80%? Bueno, basicamente, participante no máximo deve falta mais que um dia. Ok. Pois, um dia, vou mais de que de casa, pra tá, pero no máximo que sim. Okay. Se você falta mais que um dia, tem que ficar com o por aí, vou certificado, é off, vou medalha. Vou medalha. O certificado, que como processo também? Você é um certificado de participação, okay. Que indica que você vai participar durante o dia inteiro essa semana. Uh-huh. Então também você vai ter uma mira também que tudo você vai fazer durante o dia essa semana. Ok. Agora, como eu vou ver, é parte de 80% do que queda mais que um dia. Uh-huh. Acaso, porta uma bem em três dias, net, uma virá mal. Yeah. Não tem um chance of algo como por bini, ou como por uma carta, puta mal, é que está comendo por a bini? Você, daqui a pouco, assim, né, que hoje você vai cair de uma fase de um basprik que vale. Ok. De como a sombra, é certificado aqui para nós, é um grande valor. Que é mesmo, se um ano de cana com um certificado de sangue, é uma Bay Media Bootcamp 2014, significa que a boa do meio dentro é arena que me disse dar o caso é quando eu estava por vir então coisa que por passa pero agora é nos meses sinto um rato junto com o time organizado então para evoluir o que eu sei por fazer toque de forma que vai ser certificado então em princípio tener um dia um ano por que da casa pero agora começar por ir trampando com uma vez que não start não quer perder nenhum dia que me disse. Ou se me participa é aí que outro aí também tem a possibilidade de me por participar com me tenha é mesmo um certificado ou me tenha um outro tipo de certificado. Você tem hobby no qual participar aí é passar que já as que me nomear acaba de como somos cada aí é nível de que tu subir então o qual que botar aí sempre o vai ter diferente que me ainda não tenha um outro certificado de 2015 e ora aí pero que é costa com boa aí sim o que com boa aí é aí para mim é isso era de costa é básico de média que vou visar que me por fazer um vídeo de chiquito ou planta por isso não é uma companhia grande pero toque de algo que está a base de média com certificado sim é isso você aqui de preto está com tem hobby ainda que agora na cabo varal um par de hobby ainda que não há toma é challenge é reto de belanta algo riba na mesa. De como passou para agora vou vir meio bootcamp não somente para talvez sim a hobby, pero também para criar network, para um grupo de gente grande que vai entrar com ele, que vai conhecer, então ambos tanto team up com outro, então se a belanta vou mesmo negociar, ou bastante vai gravar junto, que mende para criar par de laço de amizade que dura. Yes. Não é que mende tem hobby benefício de participar no seminário assim aqui para só para conhecer assim tanto gente. Então, o conhecimento te cresce, a amizade te cresce, então é algo que nós te enjoy mais, a hobby mais mira. Você achava no começamento a papia sobre de nossa influenciador de media. Yes. Tanto rádio, televisão, computador, etc. Então, mirando o papia agora aqui, me te mira que é que criando team building para sombra. Bom, essa visão aí, não está criando um grupo para não bailando, na companhia, etc. E esse aí é o que mira durante o projeto aqui, para depois não está positivo, base of talk of... É claro que sim. Nós que mira, não é exato só, mas nós que mira não cria coisas positivas também. Quando você tem um programa que chama Corsol, tem um Hoben Positivo, nós queremos criar coisas positivas, coisas que têm valor no povo, não para entrar algo zoom, não para entrar coisas que insultam outro, que acaba com outro, mas você tem um tempo humano, você tem a craft e poder para criar algo que pode cambiar a vida de gente. Diz um vídeo chiquito, mas com um gente que está na Holanda, já toda a sua vida, cambia completo. Quando me dá que a resposta não assina, está possível. Quando pensei também, essa é a meta basicamente atrás de mídia bootcamp. Falando lá, sinto toque espiritualmente, Kiko é o que você mira de não para a vida para outra gente. É isso, simples, sim. Ok.
Okay. Ako, mirando ko po sa nanta na i-edificio di banda di school design, Muson. Kiko enkele ta ibasi po na kubo sa nanta kuminsa po may kubo sa nanta kuminsa po e proyekto ake. Kita ibasi po kung kumakay? Si, desde sentido ko un forbel kubo sa nanta baisinya na tokante mas rin espiritualmente po may kiko enkele ta po sa meta kutura sa inang problem kubo sa nanta kuminsa e proyekto ake. Sim, você não se sente primeiro com o orador, não? Uh-huh. Explica, não? Nós ponemos a linha, não? Ok, entende? Essa aqui é o local que nós temos para ver. Okay. Essa aqui é o local que nós temos que querer. Okay. Então, para nós todos, temos a mesma linha, primeiro que vai apresentar o passo. Yes. Esse é o primeiro step, é de dois steps, tá? E o homem, não? Sobre ora não vem, então, não mira, então, não atende, não sabe o que é. É a gente é séria, você sabe como? Nossa séria oral é parte de, é parte espiritual, uh-huh. Nossa séria é parte de um mensagem na positivo, uh-huh. Que a gente põe ele fundeixo para tudo em saco, é saco, é local que nós estamos para fazer. Ok. Sheldon, mas eu danke a troia para estar em curso de um positivo, e me espera é que você siga com o projeto aqui, e assim nós vamos ter uma massa de mundo. Thank you. Para mim é um prazer seguro de poder estar em Hoben Positivo. Então, como eu também não sei se eu vou fazer o curso completo, para nós, Hoben Nanko, escreva o número, ao mês na Media Bootcamp, que era só 2014, que eu levei uma semana tremenda. Nós estamos sentados aqui com outro Hoben, que é o Dayan. Também te vou dar um tique de informação de Media Bootcamp. Dayane, bem-vinda em curso de Hoben Positivo. Danke para ti, nós temos o programa. Dayane, conta-nos um tique de que vai passar Juli aqui de Media Bootcamp. Veja, prometi até de lastro. Okay? Bom, Media Bootcamp dimensa um bootcamp, então é um treino intensivo. Então, de repente, me dia na um botarraia workshop, não pelo que tu começa que básico não de coisa que vou conseguir ver tua primeira vez, mas é básico de fotografia, ou é básico de áudio, caminha no sabão, o acordeon, me vou de parte de fotografia que ângulo não tá bom para sacar portrait for DJ, etc, etc. Então, também de repente é básico me vou de vídeo que me grava show, também não está começa a papel, ou vou dizer, então, segundo dia não passa, nós trabalhamos mais deep early. Então, pero, não somente esse, também me sobra também ganhar o drago, não, de estaria não para me ser cumprir com ele, me sobra que mesmo, me disse, parte me ainda, não está ganhando parte teórica na mão de papel, então, a tarde acaba, não me ser, traga o drago. Ok, di quanto per quanto ora quando abbiamo solo per di mente e a tarde di quanto ora per quanto ora? Yes, che me e me di bootcamp ta comincia 8 ore di mente. Ok. Anto è da te 4 ore di a tarde. Dus è da un di bootcamp. Possiamo ne un vacanze plan per pa gente grande o ben pa hobby sì che me è un vacanze plan pa solamente rilassar, però un vacanze plan per me logo sim, eu macho tanto mesmo. Okay. Então, banda de fotografia, com gravação, etc. Nosso papel também é over the effective communication. Okay. Então, over nosso papel de gravação, com traga uma película, mensagem que você pode trazer. Exatamente. Como, né? Então, nosso público, o ato de coisa aqui, para a produção na final, está algo bom. Okay. Então, me dá para piano aqui na Andy. Que é na final de Media Bootcamp, de mês é por meio-dia de 12 dias. Então, vive é já domingo, é de last dia, nós temos um movie award. Okay. Então, é participante, né? Que é na terra é diferente tarefa. Uh-huh. Então, cada está trabalhando vive na mesma short film. Ok. Então, Deus assim, que é cada tarefa está agregar algo acerca na short film. Então, riba é Movie Award Night aqui, nanta é feliz mostra tudo ainda, nanta invita gente já for, após nanta mostra aqui com é feliz na produção, tá? Ok. Ao durante a semana aqui cada quem também traz individualmente ou nanta vai trazer de um grupo, por exemplo, posso ter forma grupo de vamos a 4 ou 5, então nanta vai formar um time para fazer o qual como se nanta mira já domingo. Sim. Sí.
que me dé caso a que me siempre se trabaja en grupo, anto na mesa na modi papi te escoge en grupo, anto me se tiene cuenta de cada quien su punto fuerte. Paso, esta bebida es algo completo, dios, na el short film a que no solamente na mesa trabaja film, e película, pero también nos que me reporta mané un poster, o sea, mané, sabe cuando me van a The Movies? Un poster con la propaganda. Anto también me se traja el cover de un DVD. Dios, cubre que ahora en ti me se de graphic design y cosas así. Dios, es una totalidad. Ok, Diane, ahora vamos a votar en nuestro grupo de 5. Si a mí te gusta editing, tengo este man ahí, a mí te va a ir. Bom, isso é um game da bíblia, se a gente ainda tem só ou não estuda ainda, é mesmo les, é mesmo coisa para o final, sabe? Essa é uma boa pergunta. Nós, a parte, é programa de tal forma que podemos comer 3 dias, né? Durante a folga, tudo coisa junto. Então, de livre é de 4 que é de 5 dias, tem semana. Bom, para escolher coisa que está, para o máximo, para o coração, na mão de papia. Então, se ainda tem bom gosto, para pensar mais de ainda tem. Se está vejo ele febre, pode gostar, pode pensar mais e assim. Okay. Então, assim não vou escorrer, em que é coisa com mais, pode gostar. Pode gostar para o final, já domingo, cada que entra o que não está gosta ou o que está gosta, para não ter esse filme final para você. Yeah, é isso que eu vou usar, é coisa que eu vou fazer dentro do grupo, para fazer a produção final, algo espetacular. Tremendo, me quer essa semana aqui, essa semana que eu vou entender ele é uma semana que eu estou passando para arriba bom. Sim, você foi de ano passado, nós temos o primeiro ano que nós organizamos, então nós me senti que uma ideia expectativa com ele vai estar. Eu estava uma semana super grande, mas a satisfação que eu botei ano na final está imenso. Então, eu vou te mirar, o participante não está muito errado. Domingo, você pode participar de uma coisa que até a noite lá, madrugar na casa de outro, que eu acabei conhecendo a Walk, me dando uma casa, tem uma madrugada de trás para a nossa produção Porta Clara. Então, é coisa que eu vou te dizer que vale a pena, é vale a pena mesmo. Diane, com um jovem por inscrever, com e por participar também de quê? Ok, é meio bootcamp aqui da Hoben de 4 anos em Bahia Riva. Então, a registração vou fazer online. Eu vou subir www.mediabootcamp2014.com. Então, Riva é o website mesmo da Hanha, é formulário de inscrição. Ok, você tem um antal de quanto Hoben você não está com a péssima? Sim, que é para nós por tem. Não vou de papo, para nós por. Por garantir a qualidade, para tu ver a atenção, nós temos o máximo de 100 gente. Então, nós temos echt por fazer estraga assim, mirando também a localidade e outra coisa. Nós temos echt um grupo de 100 gente. De quanto hora para quanto hora é a inscrição está oferta 24 horas? Sim, Deus está online, Deus. Vou subir que hora como que anto inscrever. MCB da Bo Brother, que é mesmo banco amigo. Fácil, rápido, tô seguro. Se vou que tá bom, segura. Babo auto, viaje e gas. Tá seguro, bobo, bo, confia de bicho. Que vontade, boy. MCB. We'll be right back.
Makeup Salon Vimay. Makeup Salon y pronto digo también. Si buta buscando un barbershop, ta aquí na Curious Hair Supply and the Professional Barbershop Bom Miserta. Wa con heavy nos modelo na queda. Si buta me queda mescos, pasa cerca nos na Curious Hair Supply and the Professional Barbershop. Nanta pela mohawk, plat, wedge, enfim, manera aboque nanta siya pabo. Llámanos na 690-7294 of 868-3873. Abrir ya luna pa ya sabra. 8 horas de menta pa 8 horas de noche. Curious Hair Supply and the Professional Barbershop. Situa na Cuba Weg. Número 5. Nós queremos invitar Robin e Adulte, que de 4 anos em Bahia Arriba, para join-nos em Aya Act de Medi Bootcamp 2004. E contribuição somente 36 florins por dia. Antes, sabe que conta somente se você participar de gente e semana aqui. E está de 8 a 4 de à tarde, onde você vai estar uma semana inolvidável. Dentro da semana aqui, você vai ganhar tudo que você inclui, tanto material, equipo para você trazer e também um lunch. Pois, meu dia, você não se vai estar com nada. A nossa invitada é disse um grande para join-vos, se você está apaixonado por treino de mídia, saca por trás, gravação, não esqueça para você join-nos em Aya Act. Fácil e rápido, tô seguro. Se vou que tá bom, segura. Babo auto viaje e gas. Tá seguro, bubo, bo, confia de bicho. Que bozade, boy. Seguridade, te inseguro pra tu retar. Que bozade, boy. Porque plano é bobida, com bicho, vou me sentar. Excita mi banco, com bicho. Excita mi banco. Excita mi banco, madura em Coreia. Excita mi banco. Bicho. With MC.